nós vamos até o Mato Grosso, porque por lá a Embrapa Agro Silvio Pastoril e entidades parceiras encerraram um ciclo de 12 anos com pesquisas sobre inovações tecnológicas para sistemas integrados de produção agropecuária. Quem tem os detalhes é o Valdir Pacheco. Com o objetivo de conhecer os experimentos da Embrapa Agro Silvio Pastoril no sistema ILPF e demais tecnologias do plano ABC+ para Mato Grosso, o ICV, Instituto Centro de Vida, Campo SA e GEP, Grupo de Estudo em Pecuária Integrada, acompanhados de produtores rurais do projeto Conectagro e agentes multiplicadores, realizaram uma visita técnica na entidade em Sinop. Na parte da manhã, no auditório da Embrapa, foram apresentadas as tecnologias inovadoras do SPD, Sistema Plantio Direto, Integração Lavoura e Pecuária, e conheceram novos projetos da rede ILPF. A rede ILPF ela agora tem um novo projeto, né? Nós aprovamos um novo projeto recentemente, junto a um fundo internacional, o Land Innovation Fund, tá? E nós temos como temática desse projeto é incentivar a adoção de sistemas integrados de produção, ILPF, na cadeia da soja. Tá? Então, o Mato Grosso não podia ficar de fora. Nós estaremos realizando esse projeto nessa região de transição Sinop, até Alta Floresta, que pega a transição Cerrado-Amazônia. Tá? É uma região aí que tem tanto a cadeia da soja, tem a produção de rebanho bovino. Né? Então, por que não ligar esses dois públicos? Né? Por que a gente não levar a tecnologia para eles? Na visita a campo, os participantes tiveram uma visão geral dos experimentos com gado de corte no sistema ILPF. A gente veio com a equipe, né, com um grupo lá de Alta Floresta, exatamente para poder mostrar os resultados que a Embrapa tá tendo aqui nesse experimento nos últimos 12 anos e mostrando quanto o efeito de manejo de pastagem tem um adicional muito maior nos ganhos do que aquilo que a gente às vezes fica querendo buscar, um capim milagroso ou um produto milagroso. Então a ideia é exatamente essa, entender como a gente usa ferramentas de manejo para aliar isso na parte produtiva lá no campo e gerar melhores resultados. E nós como produtores, a gente vê que isso é importante porque hoje nós temos que verticalizar nossa produção, nós temos que aumentar nossa produção sem abertura de novas áreas, ou seja, nós temos que verticalizar realmente, aumentar a produção na mesma área. Então qualquer informação, qualquer pesquisa que possa nos ajudar aí nesse caminho, sempre é importante e é muito bem-vindo, e a gente fica realmente muito agradecido por isso. Tá, nós iniciamos um projeto em 2019, ele nasceu em 2019 e ele tem o nome de Conectagro. Então ele tem a ideia de conectar todas essas pontas. Né? Nós estamos aqui com produtores, cerca de 10 produtores, e estamos também com cerca de 12 a 15 técnicos e também 7 estagiários. Este projeto, desenvolvido pela Embrapa, o FMT e parceiros, fecha um ciclo de 12 anos com resultados substanciais para o desenvolvimento da atividade de sistemas integrados de produção agropecuária. Especificamente com os produtores rurais inseridos, né, que aderiram ao projeto Conecta Agro, um projeto grande em parceria, né, iniciado pelo REN, Fumbio, junto com o ICV, a Campo SA, o FMT no caso do GEP, a Embrapa e a FMT, entre outros, onde a base desse grande projeto era a formação de novos consultores para atuar em pecuária de corte de forma mais sustentável. Atingimos esse objetivo, a universidade, com a gama, né, de estudantes, principalmente do grupo de estudos GEP, que fizeram estágio nessas propriedades, foram capacitados e, sem dúvida nenhuma, vão adentrar o mercado, né, como consultores na atividade. E hoje, na oportunidade do fim desse projeto, iniciou em novembro de 2019, a visita dos pecuaristas que foram atendidos, aderiram a essa ideia, para conhecer de perto todos os nossos resultados ao longo de 12 anos, dentro da parte de nutrição, desempenho animal, produção florestal, agrícola, em sistemas integrados, inclusive em consórcio. E também na questão da vitrine tecnológica, com N tipos de forrageiras, sombreadas ou não sombreadas. Então, um dia especial que nós, da parte técnica, podemos contribuir com a extensão, né? Contribuindo com a volta das informações para o produtor, que é o principal usuário, né? na atividade.